Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero demais que sim. Sérgio Lopes do canal MS Dicas Automotiva com mais uma dica. Fiat Doblô com a direção hidráulica pesada, mais pesada do que o normal, dura. Você percebeu que de repente a direção está esquisita, né? Tá diferente do que estava antes. Então o que pode ser isso? Como solucionar o problema? Lembrando que essa dica vai servir para toda a linha Fiat, tá? Fiat Palio, Uno, Strada, Siena, Punto, Ideia. Gente, toda a linha Uno, toda a linha Fiat, desde que possua direção hidráulica, tá bom? Pode ser qualquer carro, com qualquer motorização, qualquer ano, seja gasolina, seja flex. O pré-requisito é ter direção hidráulica, tá bom? Essa dica também pode ser aplicada, pode servir, né? Ela serve também para todos os outros veículos de todas as marcas e modelos e com qualquer motorização, seja gasolina, seja flex, desde que possua direção hidráulica, beleza? Esse carro que nós estamos com ele, como vocês podem ver, é uma Fiat Doblô 1.8, 8 válvulas, ano 2006, flex, tá? Com direção hidráulica, e ela tá com um problema que muito provavelmente deixou a direção hidráulica um pouco mais dura do que deveria ser, tá? Porém o proprietário não percebeu nada, já pegou o carro assim, mas com certeza depois do reparo ele vai perceber que a direção vai estar assim um pouco mais leve, tá certo? E vocês já vão entender o porquê desse comentário que eu estou fazendo, tá bom? Mas vamos lá para o que interessa, tá? Então, como de costume, como eu sempre gosto de fazer, eu vou comentar, falar para vocês tudo que pode fazer esse mesmo sintoma, tá bom? De deixar a direção hidráulica dura, pesada, tá bom? A primeira delas, tá? O primeiro componente que faz aí a direção hidráulica, gente, abrindo um parênteses aqui, essa parte de cima aqui tá desmontada, é que a gente tá fazendo uma revisão, tá certo? Uma manutenção aqui nesse carro, então por isso que tá desmontado, sem essa carenagem aqui de cima, tá certo? Então só esse parênteses, tá certo? Mas a primeira coisa aí, como eu ia falando, que pode deixar a direção hidráulica dura, mais pesada do que o normal, é o nível, tá? O nível do óleo de direção hidráulica ou do fluido de direção hidráulica baixo, tá certo? Percebam que esse aqui ele tá abaixo do mínimo, tá bom? Tá um pouco aí abaixo aí do mínimo, tá certo? Isso aqui ainda não dá para prejudicar, mas se ele baixar mais do que isso, a direção hidráulica do carro vai começar a ficar mais pesada do que o normal, dando umas travadinhas, né? E assim, umas travadas que ela dá, umas pesadinhas intermitentes. Você percebe que hora dá uma travadinha, hora solta, hora libera, tá certo? Fica aquela coisa. Então, quando o óleo tá baixo, ela faz isso, tá? Agora, junto com essa característica, com esse sintoma da direção pesar, ele também faz um barulho. Você vai perceber que vai fazer um barulho aqui dentro aqui do cofre do motor, tá? A direção hidráulica, quando você esterça o volante para esquerda ou para a direita, você vai perceber que ela também vai fazer um roncado, um ruído, vai fazer tipo um parecendo um gato miando, tá certo? Você vai perceber que vai estar fazendo esse roncado também junto com a direção dura, a direção pesada. Então é uma característica aí de falta de óleo baixo, óleo de direção hidráulica, tá bom? O grande X da questão aqui é que o fluido não é para baixar, tá? O fluido de direção hidráulica, gente, não se baixa, ela não tem esse problema de baixar. Por exemplo, diferentemente do motor. O motor, a gente sabe que todo motor ele tem que baixar óleo para poder fazer a lubrificação ideal, adequada, tá certo? Então todo motor já vem de fábrica. Se você comprar um carro zero, o motor dele ele baixa óleo. Agora, lógico, tem aquele parâmetro mínimo, né? O mínimo e máximo. Então ele não pode baixar mais óleo do que aquela quantidade X que é recomendada no manual, tá bom? Então, mas a gente sabe que o motor ele queima óleo, ele precisa queimar óleo, baixar. Já a direção hidráulica é diferente do motor, ele não queima óleo, ela não consome óleo, não tem para onde esse óleo ir, então ela não tem que baixar óleo, salvo nas situações, tá? Apenas nas situações que está com algum defeito, vazando óleo, tá bom? Então se o sistema de direção estiver vazando óleo, aí esse óleo aqui vai baixar e consequentemente vai ficar com a direção pesada e fazendo aquele ruído que eu falei, o tipo vai fazer isso, tá certo, gente? Com relação ainda ao vazamento, tá certo? Existe alguns tipos de vazamento que dá nesse sistema que é bem difícil de identificar porque ele não pinga no chão da garagem, tá? O carro tá lá estacionado na garagem e tal, mas não pinga óleo, você vê o óleo baixando e não pinga no chão.
tá certo? Então, só resolvendo aí essa problemática, explicando para vocês o que é que ocorre, é o seguinte: existe um problema que dá na própria caixa de direção, não dá para mostrar aqui a caixa de direção, tá lá atrás, lá na parte de baixo ali, certo? E que ela vaza óleo, ela estoura os reparos e vaza óleo para dentro das coifas, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Deixa eu arrodear aqui que eu consigo mostrar. Pronto, aqui ó, certo? Então tá ali ó, aquela coifa ali, aquela sanfona, é uma coifa de proteção, é um porta-poeira, um guarda-pó. É apenas para não entrar poeira, contaminação ali para dentro, ali da cremalheira da caixa de direção, tá certo? Então o que acontece? Geralmente, na maioria das vezes, ela vaza e o óleo fica acumulando dentro dessa coifa aí. Essas coifas, elas enchem de óleo. E quando ela tá bem vedadinha, com a braçadeira bem apertadinha direitinho, tudo certinho, ela não pinga no chão, não vaza, tá certo, pessoal? Não vaza de jeito nenhum. E aí o óleo fica baixando no reservatório, mas a pessoa não sabe para onde o óleo tá indo porque ela tá enchendo a coifa. Se apertar aquela coifa, ela se pegar e apertar, ela espirra óleo para todo lado, tá certo? Então, assim, muitas vezes só vai descobrir o vazamento de óleo de direção hidráulica quando tira a coifa, que vai ver ou vai cair lá 1 litro de óleo no chão, tá bom? Tô exagerando, tá, gente? Mas vai cair bastante óleo, né? Porque ela vai acumulando e ficando ali dentro da coifa, tá certo? Outra coisa que pode ocorrer também, voltando para aqui, é um vazamento interno dentro do carro. Às vezes a caixa de direção, ela pode estourar para dentro, tá certo? Ela pode estourar para dentro do carro e ficar vazando ali perto dos pedais, ali perto da coluna de direção, ali, lá dentro do carro, lá perto dos pedais ali, do acelerador, de freio e tal. E fica enchendo ali o carpete de óleo de direção hidráulica, também não vai pingar no chão. E a pessoa nem vai perceber, às vezes o tapete está por cima, o carpete por baixo original cheio de óleo, encharcado de óleo, e a pessoa não percebe, né? Porque a caixa de direção estourou para dentro, tá bom, gente? Às vezes também ocorre o que? As mangueiras, a mangueira ela racha e fica vazando, alguma abraçadeira, a conexão dessa aqui também dá problema, fica vazando, nesse caso pinga no chão. Às vezes a bomba de direção hidráulica, que é outro componente também, ela tem um retentor que ela estoura, tá? E ela vaza óleo. Essa bomba de direção hidráulica aí, pessoal, que vocês estão vendo aqui, ó, ela tá sem a correia porque a gente vai estar fazendo a manutenção desse carro. Então vai trocar todas as correias, todos os tensores e tal. Então eu já removi essa correia. Mas o fato é que a bomba de direção hidráulica, essa aí que vocês estão vendo na imagem, ela vaza óleo também. Ela pode vazar tanto pelas conexões das mangueiras ali, como pelo retentor. Tá bom, pessoal? Então essa tubulação aqui de óleo de direção hidráulica, ali embaixo tem também, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ali. Aquilo ali, ó. Aqueles canos ali, que vocês estão vendo, aqueles dois ali, é do sistema de direção hidráulica, tá bom? Então pode rachar em algum ponto, né? Na conexão de fábrica, na emenda ali entre a borracha com a parte metálica, pode vazar também e dá vazamento, tá bom? O fato é que o vazamento de óleo faz a direção hidráulica endurecer, tá bom? Outra coisa aí, outro componente, né, que eu já até toquei no assunto, mas volto a reforçar, é um defeito que ocorre na própria bomba de direção hidráulica, tá bom? Às vezes não é vazamento, ela não está vazando óleo, mas aí o que acontece? Ela perdeu pressão, ela não está mais bombeando óleo com pressão lá para a caixa de direção. E aí a direção fica mais dura. Nesse caso aqui, ela, em alguns casos, ela faz aquele mesmo roncado. Lembra do roncado que eu fiz do barulho, do zunido que faz quando falta óleo aqui, né? Quando o óleo baixa. Então às vezes ela dá problema, que ela fica fazendo aquele mesmo roncado, fica tipo fazendo esse som, tá certo? Óleo no nível aqui, óleo, você completa o óleo no nível certinho, sem estar com o óleo baixo, e ela fica fazendo e a direção fica pesada, ela fica sem força, tá certo? Não, a direção fica travando, fica ali pesadinha. Então problema da bomba, da própria bomba de direção hidráulica, porque ela que é responsável por bombear o óleo com pressão, né, para ter ali a força necessária para a caixa de direção trabalhar ali maneirinha, tá certo? Então a solução para isso nesse caso seria o recondicionamento da bomba de direção hidráulica para os profissionais aí que trabalham com direção, né, com sistema de hidráulico, tem recondicionamento para ela, tem reparos que vendem para ela, tá certo? Conserto, ou a substituição por uma nova, tá bom? Mas o fato é que bomba de direção hidráulica dá problema e deixa a direção pesada, tá bom? Outra coisa que pode ocorrer também, tá, pessoal, é a correia auxiliar de acessórios. Isso mesmo, a correia que eu removi, tá certo? A correia conhecida como correia do alternador,
Se ela tiver muito desgastada mesmo, vai ter situações que a correia vai passar, vai patinar em cima da polia da bomba de direção hidráulica, tá certo? E aí quando ela patina, a direção fica pesando, ela dá aquelas travadinhas, ela pesa um pouquinho, solta, pesa um pouquinho, solta. Principalmente, geralmente aí, quando você está no inverno, que você passa por uma poça de água, né, pega lama ali na correia, água na correia, e aí ela dá aquela patinada e a direção pesa um pouquinho e solta. Então se tiver acontecendo isso no seu carro, principalmente no inverno, muito provavelmente vai ser a correia patinando, a correia do alternador, tá certo? Em situações mais críticas, mesmo sem pegar chuva, sem pegar água, ela pode passar também, né? No momento que você dá uma acelerada um pouco mais forte, tá certo? No momento que você liga o ar-condicionado, ela pode dar uma patinada também, tá certo? E aí ela vai fazer um ela faz aquele barulhinho. Quando ela faz o aquele barulhinho, ao mesmo tempo que faz o barulho, o som, ela também pesa a direção hidráulica, tá bom? Nesse caso, se tiver fazendo esse sintoma, vai ser aí a correia patinando, tá certo? Por cima aí da polia da bomba de direção hidráulica, tá certo, pessoal? Uma outra coisa aí que pode ocorrer também, que pode deixar a direção hidráulica do seu carro dura, né, pesada, um pouco mais dura do que o normal, é um defeito aí na própria caixa de direção. A caixa de direção pode estar com desgaste na cremalheira, os dentes ali dentro querendo dar uma travadinha, né, em algum momento ou outro. Mas eu já vou falando que esse é um dos problemas mais difíceis de ocorrer, de acontecer. Pode acontecer, certo? Só que eu particularmente nunca peguei um caso desse, de a direção tá pesando, a direção hidráulica tá começando a pesar e ter sido um problema dentro da caixa, dela tá com a cremalheira querendo travar ali aqueles dentes, né? Mas pode ocorrer sim, tá certo, pessoal? Pode acontecer, aí dá problema na própria caixa de direção hidráulica e ela fazer esse sintoma aí de querer travar, de querer amarrar, tá certo? Uma outra coisa, gente, que pode ocorrer também, tá certo? Fazendo a direção pesar, é um problema mecânico no sistema de suspensão, tá certo? Talvez poucas pessoas falem sobre esse assunto, tá certo? Mas pode sim ocorrer o coxim do amortecedor dianteiro, que ele tem um rolamento, tá? Todos os carros vai ter coxim do amortecedor dianteiro. O coxim é isso aqui, pessoal. Deixa eu mostrar aqui, ó. Isso aqui é o coxim do amortecedor dianteiro. Ele vai ter dois coxins, um dianteiro do lado esquerdo, do lado do motorista, e um dianteiro do lado direito, do lado do passageiro, tá bom? Então, onde tá essa porca prendendo aqui, na parte de baixo tem um rolamento, tá? Então, quando o carro tá no chão com o peso do carro em cima, então esse rolamento ele vai permitir que vocês testem o volante para um lado para o outro de uma forma confortável e bem leve, porque ele tem um rolamento que vai proporcionar esse conforto, né? Essa leveza na hora que você vai esterçar o volante e fica aqui dentro. O que ocorre é que, em alguns casos, esse rolamento ele trava por desgaste, ele trava ali, fica preso como qualquer um outro rolamento, tá? É bem típico de rolamento. Qual é o problema que dá em rolamento? Ele dá desgaste, começa a zoar e depois trava. O rolamento só dá esse problema, ele trava. Travou, amarrou, pronto, acabou. Né? Então não é diferente. Se tem um rolamento aqui, esse rolamento ele trava, ele prende. E aí, o que é que vai acontecer? A direção vai ficar mais dura do que o normal. Às vezes ela já está até um pouco mais pesada, mas o proprietário nem percebeu, porque ele foi travando gradativamente, aos pouquinhos. E aí a pessoa foi acostumando com aquele peso da direção e nem sabe que a direção está pesada. Apenas quando o cara, sem querer, vai fazer uma manutenção na suspensão, descobre que o rolamento está travado e que a pessoa substitui, depois que faz o serviço, que acaba, que vai testar a direção hidráulica, ela está mais leve do que era antes. Então ela já estava, na verdade, era mais pesada e não foi percebido isso. Tá bom, pessoal? E às vezes não, às vezes ela trava mesmo de um jeito, se travar os dois rolamentos de um lado e do outro, ela fica pesada mesmo, fica pesadona, e a pessoa pensa até que é um defeito na bomba de direção hidráulica, tá certo? E troca a bomba, faz o reparo da bomba e o problema permanece, tá certo? Então, se você tá passando por essa situação aí da direção hidráulica está pesada e você já fez de tudo e não descobriu o problema, muito provavelmente, se você ainda não verificou os coxins dos amortecedores dianteiros, vai ser os rolamentos, né, desses coxinhos aqui travados, tá bom? Que, por sinal, é o problema desse carro, tá bom? Eu estou revelando agora. Então, esse carro aqui, ele está com um dos coxins travado. Esse coxinho daqui, eu já desmontei, já verifiquei ele no chão e tal, que a gente também trocou o batente e coifa do amortecedor dianteiro, tá? Mas esse coxinho aqui, ele tá bem novo, tá com a cara assim de quem foi trocado há pouco tempo, né? Me parece que trocaram só um lado, é a impressão que eu tenho. Posso estar enganado, mas a impressão que eu tenho já que esse aqui tá com uma boa aparência,
muito boa aparência mesmo, e rolamento muito macio, né? Muito bom. Então, assim, por esse motivo, eu não vou nem substituir os 2 coxins, eu vou substituir só um, tá bom? Mas no seu caso, aí, se você pegar, se os coxins não for original, se você não souber quanto tempo for trocado, se ele tiver com um aspecto, uma aparência de quem já está muito tempo rodando, então o correto seria trocar os 2, substituir os 2. Nesse caso aqui é uma exceção que eu estou abrindo, já que esse coxinho está me parecendo que foi trocado e só foi trocado um lado. Aí o outro pegou, travou o rolamento, tá bom? Então por esse motivo a gente está trocando só um, tá bom? Mas cada caso é um caso, o correto é trocar os 2, tá certo? Então só aqui na bancada, deixa eu mostrar aqui para vocês aqui, ó, a situação aqui, ó, tá certo? Então tá aqui, ó, coifa, o kit batente coifa novo que a gente substituiu. Essa mola estava sem o revestimento, tinha acabado tudo, a gente já colocou o revestimento da mola aqui também. E aqui tá o coxinho, ó, o que estava no carro e o que a gente vai substituir, o novo, tá certo? Esse coxinho aqui é da marca Mobenzani, tá certo? Esses coxinhos ele tem lado, tá bom, pessoal? Tem lado esquerdo e lado direito. Quando for comprar, cuidado para não comprar errado, tá certo? As marcas que eu recomendo, existem as originais, que é a linha de montagem, que é a Jetoflex, a Axios, tá certo? São as 2 marcas aí, linha de montagem, né? Provavelmente tem a outra também, mas as mais conhecidas é Axios e Jetoflex, tá certo? E existem outras marcas também que não são linha de montagem, mas são marcas top, muito boa mesmo, que se você colocar, não tem diferença da original, você não vai perceber, tanto na durabilidade quanto assim, na questão do conforto mesmo, né? É a mesma coisa, tá certo? Só que é uma marca paralela que inclusive é bem mais barata, porque as originais, a linha de montagem, são muito caras, esses coxins, tá certo? As 2 marcas que eu recomendo fora, se você não puder comprar Axios ou Jetoflex, as 2 marcas que eu recomendo você colocar, Sampel ou Mobenzani, tá certo? Sampel ou Mobenzani. Essa marca aqui é Mobenzani, tá bom? Ó, gente, o rolamento que eu falei pra vocês, isso aqui, ó. Perceba aqui, ó, eu vou girar pra vocês verem. Ó, tô girando o rolamento aqui, ó. Tranquilinho, macio demais, leve, macio, tranquilo. Isso aqui é o rolamento que proporciona o conforto, tá certo? O conforto aí na hora de estressar o volante. Perceba que eu tô girando tranquilamente. Agora, olha isso aqui. Ele tá travado, gente. Travado de um jeito. Eu tô colocando a força que eu tenho aqui. Não tô girando ele. Eu não consigo girar. Eu não consigo girar. Eu tô botando a força que eu tenho. Isso aqui, quando tava montado esse coxinho, certo? Ele trabalha aqui em cima. Certo? Ele trabalha aqui. Quando ele tava montado aqui no lugar, gente, eu colocava força, sabe? Pensa numa força que eu tava colocando para poder girar, conseguir girar ele, e eu consegui girar apenas um pouquinho só, tá certo? Agora imagine vocês a força que isso aqui não tava transferindo aí para o sistema hidráulico, para a bomba de direção hidráulica, né? A pressão que não tava, no caso a bomba de direção hidráulica vai trabalhar muito mais forçada para conseguir você fazer estressar o volante, já que o rolamento tá travado. Agora se um trava e faz essa pressão, imagina se os dois travar, o quanto que a direção não vai pesar, tá certo? Por conta do rolamento travado. Então nesse nosso caso aqui, esse aqui tá travado, certo? Ó, não consigo girar de jeito nenhum, enquanto o outro, ó, isso é para ser macio, tá certo, pessoal? Tá aqui, ó, a referência Mobenzani MB461, tá certo? Esse aqui é o dianteiro do lado direito, ou seja, lado do passageiro, tá certo, pessoal? Então a gente vai estar trocando ele, vai estar substituindo ele, tá certo? E aí, com certeza, o sistema de direção hidráulica vai agradecer por isso, vai ficar bem mais leve, né? E é isso aí, gente, tá bom? É a dica que eu tinha para dar. Pegou a direção hidráulica dura, pode ser qualquer um dessas circunstâncias, desses componentes aí que eu falei e comentei aqui no vídeo, tá bom? Então, sem mais para o momento, eu agradeço demais a atenção de vocês até o momento, tá certo? Se eu conseguir ajudar aí com essas dicas, então, por gentileza, deixa seu like, tá, pessoal? Ajuda demais o like de vocês, a gente ajuda com as dicas, por favor, nos ajuda aí com o like, tá bom? Se você é novo no canal, tá chegando agora, então, por gentileza aí, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para o YouTube te avisar todas as vezes que a gente postar um vídeo novo, tá bom, pessoal? Na descrição desse vídeo eu também deixei aí o link do perfil do Instagram, para caso você clicar, você vai direto para o perfil lá, tá bom? Se você puder seguir a gente também, para estar fortalecendo lá o perfil,
eu agradeço demais, tá bom, pessoal? Então, mais uma vez, meu muito obrigado, forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal MS Dicas Automotiva.